Aira oba oba oba, aira oba oba itilé. Aira oba, aira oba oba oba, aira oba oba itilé. Ei, pia japa, e pia japa, o bagulho aira, o bagulho aira. Pia japa, e pia japa, o bagulho aira, o bagulho aira. O candomblé é uma religião afro, veio, é oriunda da África, né? Veio com os negros africanos. E eles aqui se expandiram de acordo com as suas localidades, por isso é subdividida em várias nações, como Queto, Angola, Jeje, Moçambique. Ele está voltado para o desenvolvimento dos orixás, dos voduns. E os voduns é nada mais nada menos do que energias ligadas à natureza. É, como Ogum, Ossan, as folhas, Ogum, o ferro, Iemanjá, a água, Oxum, a água do rio, e assim sucessivamente. Enquanto que a Umbanda, ela é uma mistura de várias religiões. Ela tem alguns dogmas do candomblé, o culto às estátuas e imagens da Igreja Católica e alguns fundamentos doutrinários do kardecismo. Então, a Umbanda é a junção, é a mistura de religiões. É, eu posso dizer que é a única religião totalmente brasileira, formada e estruturada aqui no Brasil. Você é Iemanjá, a cota de Irecê, Jaoiô, Oroninho, Niuá, Xavelé, Iaudê. Numa casa de candomblé, são vários os trabalhos, como, por exemplo, os iaôs, a preparação do iaô, a preparação de um ebome, a preparação de um ekede, a preparação de um ogã. Então, tudo isso são cargos dentro do candomblé, dentro da hierarquia do candomblé, são cargos destinados às pessoas rodantes e não rodantes. As pessoas que têm essa incorporação com o orixá e as pessoas que não têm incorporação com o orixá. Além disso, nós fazemos um trabalho para a população, voltado a pedir a paz, a pedir a prosperidade. Então, cada orixá, a gente recebe algumas oferendas em termos de cliente para trazer a paz, a harmonia, a prosperidade, a união, o bem-estar social, o bem-estar da casa. Nós nascemos sim da Igreja Católica, porque nós nascemos realmente da discriminação com o negro não poder entrar na Igreja Católica. Então o que aconteceu? O escravo, quando ele apanhava, quando ele era pisado pelo branco, né, isso quando não, que hoje de vez em quando é pisado, não é verdade? Ele não podia entrar na igreja, não podia chamar de Jesus Cristo de pai. E o que aconteceu? Ele ia, mesmo amarrado no tronco, ele ficava a olhar o céu, as estrelas, as matas. E ele começou a fazer, aí criou o sincretismo, ele começou a batizar, vamos dizer assim, a batizar esses fenômenos com os santos da igreja. É isso? De Deus a Oxalá, de São Sebastião a Oxóssi. E foi assim, fazendo esse sincretismo. E hoje, graças a Deus, nós estamos reconhecidos pela Constituição do país, né, como uma religião realmente. A Umbanda é a paz e o amor, a caridade, a cura, a firmeza, o colo, o ombro, a fé. A Umbanda é isso tudo. No Brasil, no nosso Brasil místico, a gente pode até dizer que não existe uma Umbanda pura, branca, porque o Brasil é uma mistura de raças e é um pouquinho de tudo, né? A Umbanda aceita adeptos de qualquer religião, de qualquer cor, de qualquer raça, independente de qualquer coisa. A Umbanda está sempre de braços abertos
para o filho, aquele que necessita. E a prática, nós temos assim um pouco da fé do catolicismo. Né, das preces, das orações do catolicismo, nós vimos também muito das velhas curandeiras, né, da cura através das ervas, das rezas. É um pouco de tudo. A Umbanda também tem um pouco do candomblé, porque também tem um pouquinho da África. Segundo Zélio de Moraes, né, que é o nosso pai da Umbanda, reconhecido como pai da Umbanda no Brasil, nascido em Minas Gerais, ele juntou tudo e, por não poder frequentar a Igreja Católica, ele criou a Umbanda. Um pedacinho de tudo, mas que esse pedacinho leva ao Pai, ao nosso Pai Oxalá, ao nosso Deus maior, né, o arquiteto do universo. Todos nós somos médios, todos nós temos uma proteção de um orixá. Uns mais aflorados, outros menos. Mas todo mundo tem um orixá que rege a sua cabeça, tem um Odu que rege a sua cabeça. Não é isso? É tanto que na própria linhagem da Umbanda diz que a Oxum é dona da fertilidade, da gravidez, mas na hora do nascimento pertence a Iemanjá. Então, cada momento da sua vida é regido por um orixá, por uma força da natureza que é o nosso orixá. Acredito muito ainda nos homens que estão lá em cima, nos homens do poder, que vão olhar mais e mais pelo nosso povo, pela nossa raça, não é? E que acredito que os nossos filhos amanhã já vão encontrar uma casa bem mais arrumada, né? Que eles vão poder andar bem mais livre dentro da sociedade. Pai Marcel, o que é candomblé? Candomblé é como tem o mesmo significado, o mesmo sentido de o senhor me perguntar, ou eu lhe perguntar, o que significa catolicismo. Candomblé é a religião em si, é a religião de seus adeptos e seus representantes. O candomblé é a seita do candomblé, é a cultura africana desenvolvendo-se no Brasil. De acordo com o estudo, de acordo com os nossos conhecimentos, o candomblé é uma seita mantida africana, cultuada no Brasil. Mantida de acordo com as oferendas, porque é liturgia, hierarquia e tradição. Como é que o senhor vê a presença do candomblé em Alagoas hoje? Ela é bem aceita pela comunidade? Há preconceito sobre isso? Eu represento o candomblé. Como representei como Babaluxá, representei como Babalaú, hoje já estou como Tata, Pai Maciel de Oxum e de Oxalá. Porque Tata, por quê? Porque fui pai, sou pai, avô, bisavô e tataravô de santo. Então, gradativamente, de acordo com a hierarquia do candomblé do Brasil, eu sou Tata Zoluô, já estou chegando já ao quase último passo, né? Como presidente da federação e como Tata Babalaú. O senhor é apresentado como um dos grandes especialistas no assunto. E se deveu toda a sua vivência no candomblé? Quanto tempo faz que o senhor está no candomblé? Só chega a esse ponto, ao ponto que eu cheguei, quando o cidadão é apto, está apto para professar todas as modalidades dos cultos africanos no Brasil. Entende da de todas as nações, de Queto, de Angola, de Yorubá, de Jeje, Congo, Mussecongo, Umbanda, Nagô. Como é que é a presença do candomblé hoje em Alagoas? Tem muitos terreiros? Vão sendo criados mais terreiros? Ou existe um certo recolhimento, retraimento do candomblé aqui em Alagoas? Muitos terreiros e muitas nações. Porque existe realmente muitas nações. Mas depois da Umbanda, traçou-se o candomblé, ficou, aí veio os médios da linha mista, né? Candomblé e Umbanda, e se traçaram tudo. Quer dizer,
muitas maneiras, muitas modalidades de trabalho e de adequalizar os filhos, entendeu? Agora, o candomblé de nação, o candomblé do aceivo africano é mais privilegioso. Pai Marcelo, o senhor foi um dos primeiros a frequentar, a ser convidado para fazer a cerimônia religiosa na Serra da Barriga. Qual o significado daquela cerimônia lá na Serra? O significado ali é muito. Ali houve muita briga, muito sangue, muita briga, muito desentendimento. Ali houve o desempenho primeiro, o desenvolvimento, os trabalhos daqueles negros, escravos, onde eles se refugiaram e viveram ali na Serra da Barriga. Depois que houve a morte e houve a destruição, eles, quer dizer, tal vida, tal morte, ali eles ficaram. Os eguns, os espíritos ficaram por ali mesmo, né? Então, cada ano que vai haver essas festas, tem que haver um babalaô a nível, tenha conhecimento, capacidade, tenha realmente conhecimento do fundamento, da cultura, da obrigação dos eguns. Aquela obrigação tem o objetivo de tranquilizar a situação, de acalmar os eguns, porque quando a gente faz, a gente pede, autoriza para que fique tudo calmo, para que eles aceitem aquela festa, aquela comemoração todinha e não haja reação de perturbação. Ipiajapa, o bagulho vai lá, o bagulho vai lá.